Telespectadores, informação do Irmã Rússia, município Manatutu. Ministério Solidariedade Social no Inclusão, Hamuto, com parceiro Unicef, atribui certificado formação profissional serviço na InSocial, formando Ruanulo Recin Lima e município Manatutu. Ministério Solidariedade Social e Inclusão, Rui Manuel Exposto e a cerimônia atribuição certificado no IHTTEN, formação na Behalaba, formando Sira, no Dar Cooperação MSSI, com Unicef Austrália, atau kapasita recurso manu ho di halau servis sosial ia terreno. Tamane, Direktur Ministeri Sosial dan Inklusão, ho suba formando sira, atau aproveita sensis nebe hetang, ho di kontribui proses atendimento sosial, balabarik, familia, no komunidade nebe persisa tulung, no asistensia sosial. Ho parabéns ba, maluk sira nebe maka, participa na formação profesional serviço na insocial, ho itabo sira nia conhecimento, vai a formação, né? Ele ajuda o Ministério da Solidariedade Social e Inclusão, ele resolve o problema social. Mas, senhores, Sira, neve mais participa na formação, né? Lá o estado atu retan teoria, mas vê o insa, mas que tá vele tal e a prática, tal e a implementação, vá protege lavari, protege família, não protege comunidade. Representante UNICEF Austrália, Alessandra Eves congratula formando Sira, tamba ho materi nebe hetang, bele kontribui ba promove no protese la barik ya Timor Leste, especialmente ia municipio Manatutu. To be here and for UNICEF Australia to have a small part in the amazing work that you are doing here. And I look forward to hearing more about what is happening with our partnership and the work we are doing together in years to come. And congratulations, participants. You are individually have gone through this training, but together you are going to help protect children in Manatutu and in Timor-Leste. Congratulations. Administrador Municipio Manatutu, Bernardo Lopes, considera programa formação é importante no desafio formando Sira, aplica matéria que BIA ou de contribuir para o processo de desenvolvimento municipal. A prática é o critério da verdade. Ao qual quatro liga boa trua, eu tenho tudo livro cito nessa sala. Los túnica tem me aprende, ao que encata e me se aplica corretamente e já também. Serviço social não é fácil, serviço de nível é difícil. Também a ligação direta com o M, com tudo. Não, com o M, não é caráter lá nessa. Mores lá nessa. Mas eu lhe fui a nida, ao dia que até. E tem que ir malo, não é bom? Bele. Hanorita, kata. Seita sel, mores dia, e tá buca tudo, e deve mores ser o dia. Januari Natalino da Silva, representa formando, agradece a oportunidade de Bessira Retang, ho di tuir formação refere. Estado forma tena ami, ho si entidade joioen, durante neite serviço ketketa, ami ho si sociedade civil, e ha companhia de barakene, ato fo serviço de dia, e agradece ba iha Ministério Social, nebema que iha ideia ida, ato bele halibur kamare dene. Em termos de matéria forte, ona, mas bem, haremos buat balung para ami bela o dia. Problema balung ami for solução ho material, mas problema balung ami for solução ho sensibilização, faja informação, e ami mos ia plano internal indian, depois ami se hato ba ia dizi, para bel tau em consideração, para ba oine, programa rene atulao oin sama. Programa formação ni halaba formando Ranul Resin 5, ho si institusão oin ia munisipi Manatutu, ho duração tinang ida, hau ia tinang tion dua Ranul Resin ida. Osimana Tutu Franz Takoshi Menes ba RTTLI.